Vamos pegar o caso agora da questão do saneamento básico e principalmente da distribuição de água. A água é um bem escasso hoje no mundo, né? A água é algo que é essencial para todas as nossas vidas. A água é um bem que precisa chegar a todos, com qualidade, com segurança, para que as pessoas, inclusive, possam continuar sobrevivendo. Não é possível você simplesmente mercantilizar algo tão vital para a vida das pessoas, porque em qualquer momento este bem, que é bastante valioso, ele vai se transformando em elemento de barganhas econômicas do próprio mercado.